Welcome to our channel. My name is Christina Borges, and this time I will give you a dialogue explanation on exactly what our channel is all about. Bem-vindo ao nosso canal. Meu nome é Christina Borges e desta vez eu darei uma explicação em diálogo exatamente o que o nosso canal é sobre. Since 1980, we have done texting synchronization for audio dialogue and music backing tracks. Desde 1980, fazemos sincronização de texto para diálogo de áudio e faixas de backing tracks. Mostly for the purpose of singing, principalmente com o propósito de cantar. However, for years we have come to the realization that this application is not only useful as a speech and singing prompt, but a wonderful tool for the deaf and anyone wanting to learn a language, as well as learning to read. No entanto, durante anos, chegamos à conclusão que este aplicativo não é apenas útil para um discurso e canto, mas uma ferramenta maravilhosa para surdos e quem quiser aprender um idioma, bem como aprender a ler. We do not sell music, as music and lyrics do not belong to us. Não vendemos música, já que a música e as letras não nos pertencem. We can, however, edit the music provided by the client. No entanto, podemos editar a música fornecida pelo cliente. Editing the same based on the client's requirements, such as vocal extractions, key changes, vocal isolations, instrumental extractions, instrumental isolations, etc. Synchronize the lyrics and even translate the lyrics from Portuguese or Afrikaans to English and vice versa. Editando as mesmas com base nos requisitos do cliente. Extrações vocais, mudanças de tom, isolamentos vocais, extrações instrumentais, isolamentos instrumentais, etc. Sincronizar letras e até traduzir as letras de português ou afrikaans para inglês e vice-versa. Your contributions are directly funding a social responsibility to the deaf community, as well as reading and language education and exposing the lyrics of songs to many that would otherwise not know what the songs are about, which directly exposes some artists' lyrics and works to a global market. Suas contribuições estão diretamente financiando uma responsabilidade social para a comunidade surda, também como leitura e ensino de línguas, expondo letras de canções para muitos que de outra forma não sabiam sobre o que são as canções, e expõe diretamente a letra e obras para um mercado global. By placing the original vocal songs in this manner on YouTube, the copyright owners also benefit from YouTube monetization. Colocando o vocal original e músicas desta maneira no YouTube, os proprietários dos direitos também se beneficiam de monetization do YouTube. However, to do this work, we have to dedicate 100% of our available time, software, hardware, maintenance, electricity and all those good things. No entanto, para fazer este trabalho, temos que dedicar 100% do nosso tempo disponível, software, manutenção de hardware, eletricidade e todas essas coisas boas. On average, a 3 to 4 minute song takes us 1.5 hours to do. Just plain lyric synchronization and vocal extraction. In fact, we can safely say that each edit and lyric sync takes approximately 1 hour. Em média, uma música de 3 ou 4 minutos nos leva 1 hora e meia para fazer a sincronização lírica simples e extração vocal. De facto, podemos com segurança dizer que cada edição e sincronização de letra leva aproximadamente 1 hora. In other words,
The sync takes 1 hour, the vocal extraction takes 1 hour, the translation takes at least 1 hour, the sync with translation takes 1 hour. Em outras palavras, a sincronização leva 1 hora, a extração vocal leva 1 hora, a tradução leva pelo menos 1 hora. A sincronização com a tradução leva 1 hora. We have thought long and hard on how you, the public, can contribute towards this useful project and at the same time obtain a personal benefit. Nós pensamos muito e muito sobre como você, o público, pode contribuir para este projeto útil e, no mesmo tempo, obter benefício pessoal. So we have come up with at least 3 options, or 3 types of contributors. Então criamos pelo menos 3 opções, ou 3 tipos de contribuintes. The contributor that wants to select his own songs must in turn send us an original copy of the song in the best possible quality, preferably a WAV format with 1,411 bitrate and 20 to 22 kHz of frequency, as well as the correct lyrics in digital format. This contributor will pay us US$100 into our PayPal account in advance once we have checked his original track and agreed to do the work. The US$100 will grant him 10 services. Note, not 10 songs. It will be 10 audio edits or 10 syncs or 5 songs with sync and audio edit or 10 translations. 1. O contribuidor que deseja selecionar suas próprias canções deve, por sua vez, nos enviar uma cópia original da música na maior possível qualidade de áudio, formato WAVE, preferível com 1411 bitrate e 20 a 22 kHz de frequência, bem como as letras corretas em formato digital. Este contribuidor irá pagar-nos $100 em nossa conta PayPal com antecedência, uma vez que tenhamos verificado a sua faixa original e concordar em fazer o trabalho. Os $100 concederão a ele 10 serviços. Note, não 10 canções. Podem ser 10 edições de áudio ou 10 sincronizações ou 5 músicas com sincronização e áudio e edição de áudio ou 10 traduções. The contributor that does not want to select songs but wants all that we produce on a monthly basis, which will not be less than 30 services a month, he or she will pay US$100 per month to our PayPal account. O contribuidor que não deseja selecionar músicas, mas quer tudo o que produzimos mensalmente, que não será menos do que 30 serviços por mês. Ele ou ela vai pagar $100 por mês em nossa conta PayPal. The contributor that wants this for language learning will contribute $100 for lyric sync with translation excluding audio edit, which will grant him 5 translations and synced songs, again payable in advance to our PayPal account. O colaborador que deseja isto para o idioma e aprendizagem contribuirá $100 para sincronização de letras com tradução, excluindo edição de áudio, que irá conceder a ele 5 traduções e músicas sincronizadas. Novamente, a pagar antecipadamente em nossa conta PayPal. We in turn will make all the ones that include lyric sync and place them on our channel for free for the benefit of the deaf. Nós, por sua vez, faremos todos aqueles que incluem a sincronização de letra e postamos em nosso canal para o benefício de surdos. We normally would charge $35 per hour for our labor. However, this way it will be far more affordable for all. Normalmente cobraríamos $35 por hora por nosso trabalho. Porém,
Desta maneira será muito mais acessível para todos. Everyone will benefit from their contributions whilst helping us and directly contributing to the music industry. Todos se beneficiarão de suas contribuições enquanto nos ajudam e contribuindo diretamente para a indústria da música. Should you require any more clarification, contact us through our email cyborg@hotmail.co.za, which is also our PayPal account, or through WhatsApp, which is +27 784 378 399. Se precisar de mais esclarecimentos, contacte-nos através do nosso e-mail.